Olha. Não, tem que assustar. Não está, não. Está bem. Ah, Fabiana, vá. Eu estou primeiro. Eu estou primeiro. Eu estou a escrever. Ah, deixa agora. Ah, sempre com uma coisa. Pronto, as funções, hein? Ah, e eu já me aumento. Há para vocês que eu não penteei. Ao aumento. Cá, vovô. Senta aqui, senta. Cada para. Fabiana, vamos para aqui que eu sabes quem é que chega aqui todos os dias? Desde que tu saíste com a Sónia. Ai, os mortos. Que mentira. Como é o nome da minha Vanessa? A Vanessa chega aqui e diz: a tia Guina já está na casa dela. A tia Guina já está na casa dela. E eu disse assim: eu digo, não, a tua mãe é só sair. Eu disse, mas ela vai. Se vai já ir junto, já disse que eu já estava mais lá na minha mão. Ela disse, ela disse-me assim, Fabiana, esse filme não pode correr em nenhuma televisão das confusões. É. Vê-se as figuras, vê-se aí como se fosse um filme, não é? E vi a Ursulina quando ela estava a filmar. E depois tive aquela inteligência que ela põe para trás. O filme que a pureza mandou para a máquina. Do afilhado da máquina. Aí a máquina que é bandarinha. É. Vem tu, vem ela a ir ao médico fazer a ecografia. O João das Beirinhas é contigo. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Depois tem um parto de bebê. Ele deve ter sido mais que filmou, com medo que não estava nessa, porque ela filmou com os filmes. Vê-se a sala de partos, a sala de tudo é assim. É mais fácil. Depois vê-se assim uns que o bebê assim a cortar, que viriam sempre ao lado, cortar o umbigo, vê-se ela lá dentro na enfermaria, vê-se ela assim, vê-se ela em casa, vê-se tudo. É sempre o que falo quando é coisas assim. Vocês têm que falar que eu não me chamo nem para o acho que agora já não está mais a figura. Não faz mal, que brinca, mas é que não. Mas fala alto, que é mais bonito, é? Ah, vou ver se não. Já estou com a nossa. Vê se não é que está já. Está aqui. Já vou dar uma nota. Mato. Olha, nada. Às vezes, maldito. Mas o pai, não, não.
estás a comer a trazer de papai e meu irmão. Sim. É um vovô? É um vovô. É um vovô. Ai, Jesus. Senhora, olha, o papai onde é que está? Já não está o papai? Onde é que é o vovô? Está. Ali o vovô. Olha como é que o vovô faz. Diz, porra! Chaves não. Olha a porta, vamos. Puxa, puxa a porta. Isso. Thank you.